بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه رواه الشيخان وفي اللفظ الآخر عند الحاكم وغيره قال صلى الله عليه وسلم من أفطر في رمضان ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Prezados irmãos, mencionando a última parte do hadith que vínhamos mencionando praticamente desde o segundo ou terceiro dia do Ramadan, vamos hoje, inshallah, terminar este hadith, right, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona no hadith a última parte, né, para que este indivíduo jejuasse o mês de Ramadan. Já mencionamos várias vezes este hadith, tenho a certeza eu que isso já deve estar, não é, nas vossas mentes. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para jejuar o mês de Ramadan, e na aula passada nós entramos em alguns detalhes relacionados, não é, à prescrição do jejum de Ramadan. Hoje vamos entrar em alguns masailes, alguns assuntos que ligam, não é, esta última parte que nós mencionamos, não é, dando continuidade à aula passada e terminando aqui a explanação do hadith que vínhamos este tempo todo mencionar. Portanto, vamos começar com a parte sobre quem o jejum é obrigatório. Em todos os assuntos nós começamos desta forma, né, seja o zakat, seja o salat. Portanto, nos ahkam, nas regras, nós temos primeiro encontrar se esta regra é obrigatória ou para quem a regra é obrigatória. Portanto, o jejum é obrigatório para um muslim. A pessoa deverá ser muçulmana, muslim, atingiu a puberdade e é mentalmente são. Este é o primeiro aspecto. Depois tem outros aspectos que ligam. Encontra-se essas qualidades todas, é muslim, atingiu a puberdade, é mentalmente são, mas encontra-se em viagem ou está doente. Né? Detalhamos também um pouco este aspecto. Né? Quando estiver em viagem, ulamas dizem que se trata de uma viagem que não existe nenhuma dificuldade, nenhuma chaca, portanto, é aconselhável a pessoa jejuar. Porque uma das coisas que o Allah subhanahu wa ta'ala fez com que a pessoa deixasse de jejuar estando em viagem é por causa deste machaca, portanto, a dificuldade. Se não existe a dificuldade, então ulamas dizem é melhor a pessoa jejuar mesmo sendo viajante. Nos dias de hoje isso é fácil, nós percebemos. O doente, idem, não é? Existem vários tipos de doente que na segunda aula nós também explanamos, não é, qual doente poderá deixar de jejuar ou qual doente poderá continuar com o seu jejum. A mulher, estando no período menstrual ou período pós-parto, ela não poderá jejuar ou não deve jejuar. O jejum dela não é válido nessas condições. Portanto, é uma razão que impede o jejum da mulher no período menstrual ou no período pós-parto. O mesmo se aplica. A mulher começou o seu jejum. Começou o seu jejum prestes a terminar o jejum, antes do ocaso do sol, ela se apercebeu que o seu período menstrual iniciou. Portanto, este jejum terá que ser reposto. Tem simplesmente o qadá, não é? Repor este jejum. Há vezes que está mesmo na hora. Alguém mandou uma mensagem para mim, chefe, eu estive de jejum o dia todo, quando faltavam 5 minutos para iftar, então apareceu o período menstrual. Portanto, eu fiquei até quebrar o jejum, porque não sou 5 minutos. Portanto, não há nenhum pecado nela nisso, mas uma parte do jejum dela foi feita enquanto ela já estava no período menstrual. Portanto, este jejum terá que ser reposto. Portanto, este é uma salã, quanto ao período menstrual. Mas existe uma outra coisa que não afeta aqui o jejum, é a hemorragia. Se ela estiver a deitar sangue, mas de hemorragia, não período menstrual, nem
sangue pós-parto, quanto a esta situação, ela terá que jejuar normalmente e o salat também terá que ser feito nestas condições. Ela terá que simplesmente se lavar para cada salat. Terá que se lavar, terá que pôr algum penso de forma a estancar, não é, esta hemorragia. Mas o jejum dela tem uma validade normal ou ela terá que continuar a fazer o jejum nesta situação. Portanto, existe aqui uma diferença. Portanto, é o período menstrual, é o sangue pós-parto. Esses dois, portanto, ela não fará o jejum. Mas o sangue de hemorragia, ela terá que continuar ou fazer o jejum. Outro aspecto é a intenção. Como aspecto importante, nós temos que ter intenção de fazer o jejum. Imam Abu Hanifa diz, logo que entra Ramadã, você pode fazer intenção, não é para o Ramadã todo, eu vou fazer o jejum de Ramadã. Enquanto outros dizem, todos os dias nós fazemos a intenção, não é, de jejuar no dia seguinte. E a intenção é algo do coração, não é necessário que seja verbal. Portanto, é algo que todo, está em nós. Nós fazermos, amanhã vou jejuar, ou vou dar continuidade o jejum de Ramadã, porque isto é automático. Por isso, baseando neste princípio, Imam Abu Hanifa diz, desde o princípio do Ramadã, logo você faz a intenção de jejuar o mês todo de Ramadã. E isto, obviamente, que vai se renovando dia a dia. Você, à noite, já tem aquela intenção que vai fazer o jejum no dia seguinte. Não é condição para que o jejum tenha validade, ele comece, a pessoa começar o jejum no estado, não é, de pureza, não é condição. O que isto quer dizer? Que entrou a hora do suhur, ou entrou a hora de Fajr, melhor, entrou a hora de Fajr, a pessoa está no estado de impureza maior. Isso não afeta a validade do jejum. O Coran diz, Allah subhanahu wa ta'ala diz, "Uhilla lakum laylata siyam arrafathu ila nisaikum." É permitido para vocês, nas noites, não é, do jejum, no mês de Ramadã, não é, vocês aproximarem-se das vossas esposas. É permissível. Portanto, há vezes em que a pessoa não se purifica de imediato. Não é? Dorme nesse estado e acorda, já entrou a hora de Fajr. Ainda não tomou banho. Será que o jejum vale? Não existe nenhum problema quanto a isso. O hadith está claro quanto a esta situação. Kana yudrikuhu sallallahu alaihi wa sallam al-fajr. Há vezes em que a hora de Fajr entrava, enquanto o profeta sallallahu alaihi wasallam também estava no estado de impureza maior. Isso não tem nenhum problema. Ele começou o jejum naquele estado, depois se purifica. Portanto, não há nenhuma irregularidade quanto a esta situação. Uma vez que estamos a falar de jejum, nós sabemos que existem vários tipos de jejum. Vários tipos. Existe o jejum fard, wajib, jejum sunnah, masnun, mandub ou mustahab, assim como jejum makruh e jejum haram. Existem esses todos os tipos de jejum, jejum fard e jejum de Ramadan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, é a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala, que ele estiver presente no mês de Ramadan, este indivíduo terá que fazer o jejum, se não tiver uma desculpa válida que lhe impeça de fazer o jejum. Temos o jejum wajib, que é compulsório, né? Fard está abaixo aqui do fard. Esta terminologia é verdade que é discutível de acordo com certos princípios de certas escolas, mas estamos aqui a falar de um jejum compulsório, como por exemplo é o jejum kafara. Kafara, nós, este jejum é obrigatório, é compulsório. Nós, quando quebramos jejum, por exemplo, quebramos jejum propositadamente, jejum de Ramadã, quebramos propositadamente, este jejum terá que, nós temos que pagar esse jejum e fazer kafara. Kafara são 60 jejuns consecutivos, 60 jejuns consecutivos, e nesses dias que estamos a fazer esses 60 jejuns consecutivos, não pode existir dias proibidos de fazer jejum. Existem dias proibidos de fazer jejum, como por exemplo, nós iremos já mencionar, aqui estamos a falar de jejum haram, não é? É fazer jejum nos dias proibidos. Por exemplo, se quebra o jejum propositadamente, estando no mês de Ramadã, você terá que fazer kafara,
terá que pagar 60 jejuns consecutivos. Se você jejuar 59 jejuns e no último dia adoecer de forma que não consiga completar, você tem que começar de 1. Quando se trata de kafara, é uma penalização, não é, grande, que nós não podemos fazer isso propositadamente, quebrarmos o jejum. E isso acontece como, por exemplo, a pessoa pratica ato sexual propositadamente no Ramadan, ou come propositadamente, não é? Bebe propositadamente, propositadamente ele quebra o seu jejum. Mas o hadith aqui nos diz, aquele indivíduo que comer ou beber por esquecimento, esse jejum não quebra. Vamos levar a terceira. É possível fazer, envolver-se sexualmente por esquecimento? Não? Não é possível? Não é possível, Beluma? É possível ou não é? Consenso? Isso é consenso, que não é possível? Chocate? Não é possível? Hã? Sim, vamos chegar a este. Estou a falar. Existe intenção de fazer, mas você esqueceu. Não é possível? Não? Ibrahim? Não? A barriga está vazia? Ah, mas agora, por exemplo, voltou de Fajr, está vazia também a barriga? Hã? Está? Não é possível? Por esquecimento? Sim? O outro não esquece, o outro talvez não está a fazer jejum. Hã? Esse assunto, há interação total. Todos logo interagem. Mas quando temos outro masala, já não há essa interação. Será que não é possível? Mas, se acontecer por esquecimento, o jejum não quebra. Se, estamos no se, já que diz que não é possível. Né? Tem quem disse que é possível esquecer que está de jejum. Eu acho que é possível, sim. Esquecer que está de jejum, se envolver sexualmente. Se, estamos no se. Portanto, se esquecer, de facto esqueceu, jejum não quebra. Pode fazer um alto úsalo e continuar de jejum. Se esqueceu. Há de haver muito esquecimento. Está vendo? Já quero inventar esquecimento. Portanto, isto, estamos aqui a falar, por exemplo, nos tipos de jejum, nós estamos a falar de kafara. Você pratica ato sexualmente, pratica um ato sexual intencional no Ramadan, ou comeu propositadamente, bebeu propositadamente, aquilo que dizemos, você quebrou o jejum querendo. Portanto, você tem que pagar kafara. Tem que fazer 60 jejuns consecutivos. Ou zihar, kafara tu zihar. Você diz para a tua esposa, você, eu olho para ti como se fosse a minha irmã, mas no sentido de desdenho, não sinto nada por ti. Quando eu olho para ti, como se eu estivesse a olhar para minha mãe, como se estivesse a olhar para minha irmã. Você não tem este sentimento sexual para a tua mãe, para a tua irmã, para a tua tia, pessoas que são harams. Então você diz para a tua esposa, você para mim, como o termo no árabe ou na terminologia de Sharia, o exemplo, anti alayya ka dhahri ummi. Você é como se fosse as costas da minha mãe. Então, não tem nenhum sentimento quanto a... Já não tenho esse sentimento. Você não tem este valor para mim na vertente sexual. E depois você quiser a tua esposa, ou aqui há uma penalização, você tem que fazer, não é, uma das penalizações aqui é jejuar 60 jejuns consecutivos. Quando você falar isso para uma mulher, tua mulher. Portanto, este, estamos aqui no tipo de jejum que é o wajib, não é? Temos aqui kafara do zihar. Assim como o falso juramento. Você jurou falsamente, então uma das penalizações é você jejuar, não é, 3 dias. Fa kafara tuhi ta'am 10 masakin min awsat ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Você terá que fazer jejum 3 dias se você não conseguir preencher essas primeiras condições que são aqui mencionadas. Portanto, o falso juramento, você tem que fazer um jejum kafara. É o tipo de jejum. Primeiro, falamos de fardo. Segundo, o wajib. O terceiro, temos jejum
masnun, sunnah, como por exemplo o jejum de Ashura, né? Acompanhado de 9º, 10º ou 11º dia de Ashura. Este também é um jejum sunnah. Temos jejum mandub, que é mustahab, que é aconselhável. O profeta sallallahu alaihi wasallam jejuava nos dias 13, 14 e 15 de cada mês. O profeta sallallahu alaihi wasallam jejuava segunda e quinta-feira. O profeta sallallahu alaihi wasallam jejuava 6 dias de Shawwal e o 9º dia de Zulhijjah, jejum de Arafah. Portanto, esta é outra classificação. O jejum makruh, como alguns ulamas classificam, não é? O jejum do 10º dia de Muharram, sem antecipar ou retardar um dia, fazer um dia mais e outro dia depois. Portanto, este é um assunto que os ulamas mencionam como se fosse o jejum makruh. E temos o jejum haram, jejum proibido, como por exemplo jejuar nos dias de Eid al-Fitr e Eid al-Adha. Se for dia de Eid, é haram jejuar Eid al-Fitr e Eid al-Adha, assim como jejuar nos dias de Tashriq, Ayyam al-Tashriq, 11, 12 e 13 de Dhul-Hijjah. Portanto, quando você tem que fazer kafara por quebrar o jejum propositadamente, neste kafara não pode estar incluso, não pode ser nesses dias. Contando os 60 dias, não pode estar, não é? Encontrar, por exemplo, dia de Eid al-Fitr, ou Eid al-Adha, ou esses Ayyam al-Tashriq. Se passar por isso, começou a contagem e de repente está aí o dia de Eid, vai ter que começar de novo. Portanto, deve ser, esta é a penalização que nós, que o Sharia dá para casos do género. Coisas que não quebram o jejum, nós estamos aqui a falar de forma bem resumida, porque cada parte aqui tem um detalhe quando formos entrar no fiqh. Coisas que não quebram o jejum, como já dissemos aqui, o hadith que mencionamos, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse neste hadith que foi mencionado por Imam Bukhari e Muslim: aquele indivíduo estando em jejum, comeu ou bebeu, não é, por esquecimento, que termine o seu jejum, porque Allah subhanahu wa ta'ala é que lhe deu de comer e que lhe deu de beber. E no outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: man aftara fi ramadan nasiyan, aquele que quebrar o seu jejum no ramadan por esquecimento, fala qada'a alayhi wa la kafara, não há qada'a para ele nem há kafara. Portanto, ele não tem que pagar nada, poderá continuar com o seu jejum, né, no estado que estiver. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala alimentou a ele. Então, mencionando as coisas que não quebram o jejum, temos a questão de colocar o kuhl, o kajal, é? Chamamos também outro nome, é surma, não é? Não façam mau uso desta palavra, não é? Surma, que coloca nos olhos, não é? Para beleza. Qual era a outra hipótese aqui de interpretarmos esta palavra? Vocês estão a entender o exemplo que eu estou a dar? Não colocar? Hã? Não, colocar surma. Esta é uma palavra. O que, que não podemos colocar? Exatamente. O exemplo serviu. Portanto, surma, não é? Kajal ou kuhul, em árabe, nos olhos, algo preto coloca para dar beleza ou também traz um certo benefício para o próprio olho. Se a pessoa intenciona quebrar jejum, eu vou quebrar jejum, está a passar mal de fome, vou quebrar jejum, não é? Só por esta intenção o jejum não torna-se quebrado, a não ser que ele efetivamente quebre o jejum, beba algo ou coma algo, aí que o jejum quebra. Simplesmente dizer eu vou quebrar jejum, o jejum não quebrou, se ele não for a quebrar, não é, de forma direta, ou consumir ou beber algo. Você está a falar, está a conversar, de repente a mosca entra na boca e passa a garganta. Não acontece isso? Mosca, mosquito, isto não quebra jejum, não é? Isto aconteceu e entrou essa mosca também, você estava a caçar há muito tempo. Portanto, isto não interfere quanto à validade do jejum. Sonho molhado, já passamos aqui, chegamos, Jocata adiantou, sonho molhado quebra jejum? Não quebra, não é? Fica feliz até, não é? Não quebra jejum,
Nesses dias, esta semana passada, alguém mandou uma mensagem: Che, como vou fazer? Não é? Dormiu, acordou antes da Asr e achou que o jejum tivesse quebrado. O que é que se passa? Tive sonho molhado, Che. Eu disse: toma banho, continua jejum, estás em jejum, não há nenhum problema. Ele respirou de suspiro: Alhamdulillah. Ficou aliviado quanto à situação, tinha preocupação se o jejum dele quebrava ou não. Tomou banho e a água entrou nos ouvidos. Eu estou a perguntar se existe algum contacto, não é? Ouvido e estômago, portanto, não existe. Portanto, se entrou água no ouvido, isso também não atrapalha, não interfere com a validade do jejum. Injeção, soro, tirar sangue para algum exame, isso também não tem nenhuma interferência com a validade do jejum. Pois tem alguns aspectos que são aconselháveis num jejum, que é aconselhável. O profeta Sallallahu, por exemplo, disse: Tassaharu fa inna fi sahur baraka. Façam o sahur, porque no sahur existe baraka. Então nós fazemos o sahur, e aconselhável retardar o sahur. Fazemos o sahur na última hora, não é? Temos 10 minutos para terminar o suhur, fazemos o suhur esta hora. Deixa um intervalo pequeno para terminar o suhur e entrar a hora de Fajr. Portanto, retardar o suhur, fazer o suhur mais tarde possível. As pessoas fazem suhur 2 horas, madrugada. As pessoas fazem até um pouco mais cedo, senão eu vou fazer suhur, já vou dormir direto. Portanto, o sunnah é retardar o suhur e quebrar o jejum o mais rápido possível. Falamos também aqui nas nossas aulas. Entrou, o sol se pôs, já está na hora de iftar, logo quebrar o jejum. Isso é aconselhável e o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que isso era melhor. Quando foi questionado entre uma pessoa que apressa a quebrar o jejum e outro que retarda a quebrar o jejum, o profeta disse: é melhor aquele que apressa em quebrar o seu jejum. Nós falamos que não existe problema a pessoa entrar na hora de Fajr estando no estado de impureza. Não existe nenhum problema. Mas é aconselhável, não é? É melhor se purificar-se antes e a hora de Fajr entrar, enquanto a pessoa já está completamente, não é, pura. Não mentir, calúnia, intriga, insultos, isso tudo é proibido estando em jejum. Ocupar-se na recitação do Corão e adhkar, não é? E não zangar por mesquinhas. A pessoa está com fome, sim, mas não quer dizer que tem que ficar zangado toda hora. Ninguém pode falar contigo porque você está com fome, está zangado, não é? Toda hora está zangado. Por quê? Porque está de jejum, está com fome. Este não é a qualidade do jejuador. O jejuador engaja-se mais na recitação do Coran, no Zikrullah, no Tilawatul Coran, como estamos aqui a dizer, o mês em que o Coran foi revelado. Portanto, nós temos que aproveitar este momento. Alguns ulamas até dizem: o melhor ibada que pode ser feito durante o dia no Ramadan é a recitação do Coran, porque é o mês no qual o Coran foi revelado. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Nós vamos encontrar na história dos grandes alimos, quando chegasse Ramadan, eles abandonavam tudo, tudo, e somente engajavam-se na recitação do Al-Quran. Portanto, esses eram alguns aspectos que pretendíamos aqui partilhar nesta última parte, não é, do hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando o beduíno questionou, o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou esses aspectos e o beduíno disse que eu não vou aumentar nem vou diminuir, de acordo com outra narração. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para os seus companheiros: aquele que gostaria de olhar para um dos habitantes do Jannah, que olhe para este indivíduo. Portanto, esses foram, esses dias todos vínhamos aqui fazer explanação deste hadith da Abu Huraira, que encontra-se no Bukhari, né, dos aspectos que o sahabi, o beduíno, veio e questionou o profeta sallallahu alaihi wasallam, que indicasse algo, se ele fosse a praticar, o levaria ao Jannah. E o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou este hadith e nós íamos aqui explanando a cada ponto. Portanto, terminamos aqui com a explanação deste hadith. Na próxima aula, inshallah, iremos entrar em outro assunto. Que Allah subhanahu wa ta'ala de todos nós tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.